A minha maior coisa na minha vida, marcou na minha vida, foi idade de 8 anos, eu fui fazer a primeira fiscalização. E fomos, já era naquela época, a gente via falar muito em madeireiro, tirando madeira da nossa área. E aquilo revoltado por nós, vendo as pessoas roubar a madeira, e a gente se mobilizou. Ser cacique é uma tarefa muito pesada, porque você passa a conviver a vida dos outros, não a sua. Isso é uma. Olha, na verdade, aqui foi o grande sonho do meu avô, passou a ser o grande sonho dos meus pais e hoje está sendo um grande sonho da minha vida, tentando deixar o melhor para os meus filhos, meus netos. Mas a expectativa é muito grande do que a gente possa fazer daqui para frente.